Está pronto para embarcar nessa viagem? Para começar um dia legal, tem que ter café. E eu fui passar o meu café. Enquanto ele passava, eu estava fervendo a minha marmita. Depois que a marmita esquentou, eu fui tomar o café acompanhado de torrada. Logo em seguida, já fui andando para a empresa. Peguei o caminhão e fui subir a Serra das Araras. Pensei que deveria ter acontecido algum acidente, porque vi uma ambulância passar do meu lado. Mas não, é algo normal que acontece. Cheguei na cidade de Porto Real. Fala, rapaziada, mais um vídeo aí da nossa rotina, mostrando pra vocês aí minha manhã. Chegou agora de almoçar, né? Paramos aqui na praça. Vou almoçar. E essa marmita aqui, como que eu sempre falei, ela sempre mantém bem quente a comida. Essa marmita mantém muito quente a comida. Galera, chegamos aqui em Porto Real. Assim que a gente chegou, a gente já foi almoçar. Muita correria, não deu para mostrar muita coisa. Agora estamos exatamente aqui agora na pousada, Pôr do Sol, o nome da pousada. Amanhã tem um café pela manhã, a partir das 6h30. E eu vou estar mostrando para vocês. Amanheceu. E o dia nasceu bonito. Desci as escadas e fui tomar meu café. Mas antes de mostrar o café, eu vou mostrar a pousada pra você. O nome dessa pousada se chama Porto Real. Muito aconchegante, vale muito a pena você se hospedar. E além disso, você também tem a piscina pra você se refrescar. São duas piscinas pra você escolher qual que você quer. Além disso, ainda tem a sala de jogos, que você pode encontrar totó, sinuca e ping-pong. É um local bem tranquilo e essa pousada se localiza em Coati. Vou pesquisar na internet o valor da hospedagem e vou deixar aqui para vocês tirarem a sua conclusão se realmente vale ou se não vale. E esse valor é contudo incluso, piscina, jogos e café da manhã. Quartos climatizados com ar condicionado, além de uma recepção muito bonita. E o café funciona na seguinte maneira, você pode pegar todos os itens que tiver em cima da mesa. Fruta, bolo, pão, queijo, café, iogurte, água, tudo que você quiser. Sem miserê, você come de acordo com a sua fome. Fique à vontade. Eu fui trabalhar num local que só tinha mato. Mas dentre esses matos tinha uma casa muito bonita. Eu tive que filmar ela porque eu achei o design dela muito interessante. E andando mais um pouquinho pra frente, eu vi outra mais bonita ainda. Eram as únicas duas casas mais bonitas que tinha no local. O lugar era totalmente deserto, com casas em construções. A fome estava batendo, tivemos que caçar um almoço. E o almoço que a gente achou foi frango com quiabo. Como de costume, depois do almoço, uma bela sombra faz muito bem pra gente descansar, achamos um lugar ideal. Depois de um dia tão cansativo, eu não consegui nem gravar nada, eu cheguei na pousada cansado e só consegui me despedir. Bom dia, pessoal, ontem não deu pra mostrar nada devido à correria, mas estamos aqui na pousada, vou tomar um café agora. Vou ver o que eu consigo mostrar hoje pra vocês. E aquilo, né, meu compadre? O café tem isso todos os dias. O que você quiser comer, você come. É de acordo com sua fome. Acabei de tomar meu café. Tô reabastecido pra poder começar meu dia. Pronto, fica ligado aí que eu vou estar mostrando pra vocês. Fomos passar num sinal que demorou muito tempo para ele abrir, mas eu entendi o porquê. Porque na ponte é permitido somente um carro passar. Se alguém vem de lá, eu não posso ir. E se eu vou daqui, ninguém pode vir de lá. Mas a pergunta é, por que que o ciclista passou no meu lugar? Esse ciclista estava passando no lugar errado, sendo que na lateral da ponte tem um lugar para o pedestre passar. E ele poderia causar um grande acidente passando por ali. Depois disso, fomos diretamente almoçar. E a pensão estava fechada. Chegamos mais perto para conferir. Sentamos na mesa que estava do lado de fora e a mulher abriu a porta. Agora sim, vai começar nosso almoço. Já abriu aqui, vai reabastecer porque eu tô com fome. Peixe, angu, correio. Macarrão com água com gás. Já almoçamos. Vamos descansar agora debaixo dessa árvore aqui, ó. Nesse trecho. Sossegado, ninguém perturbando. Melhor coisa que tem é a hora do almoço. Tem outra hora melhor. E melhor ainda é descansar na sombra dessa aqui. Esqueceram um sutiã aqui com a roupa aqui, ó. Tiraram a roupa aqui mesmo. Olha lá, esqueceram o sutiã aqui, ó. Vou mostrar aqui. Depois disso, fomos diretamente para casa. Já estava na hora. E essa serra é a Serra das Araras. Com o meu suporte grudado no vidro do caminhão, eu consegui capturar essas imagens. Mas quando descemos a serra, vimos algo que não queríamos ver. Muito fogo pela mata. Olha a quantidade de fumaça que estava subindo. Alguns dizem que é o próprio sol que causa esse fogaréu. Outros dizem que é vandalismo. Eu não sei exatamente o que é, mas eu sei que está acabando com a natureza. Se você quiser deixar a sua opinião sobre isso, pode ficar à vontade, pois aqui em meus vídeos você sempre será bem-vindo.
Depois de 3 dias na rua, chegando em casa, agora chegando em casa não, né? Indo pra casa agora, que eu peguei a bicicleta pra não ir andando. Chegar em casa ainda, 4 horas da tarde. Bom, agora eu posso dizer que eu cheguei em casa. Graças a Deus, tem nada melhor do que dormir em casa. E essa foi mais uma rotina minha, tô desde segunda-feira fora de casa mostrando aí pra vocês aí um pouquinho, não deu pra mostrar muito devido à correria do meu dia a dia. Caso você gostou do vídeo, se inscreve no canal para que o YouTube venha entregar para você o próximo vídeo. Isso você só vai saber se você apertar no botão de seguir e ativar o sininho. Se você gostou do vídeo, se foi legal para você, dá aquela curtida, se inscreve no canal, deixa um comentário, porque mais para frente eu vou estar postando mais vídeo aí para você não perder nenhum. Até o próximo vídeo, fiquem com Deus.